O alienista de Machado de Assis apresenta a psiquiatria e a psicologia como doidas. É isso mesmo, é o Machado que está falando, sou eu não. O Machado mostra o seu ceticismo com o espírito da época, que prometia, em nome da ciência, resolver e responder a todos os dilemas e problemas do homem. O que eu tenho dito agora sobre a psicologia, o Machado já o fez há muito tempo. Então vamos lá, curta, comente, se inscreva, vamos fazer essa resenha dessa obra espetacular de Machado de Assis. Bora para mais um vídeo. Gente, em primeiro lugar, nós precisamos, quer dizer, deixe-me recomendar esta versão aqui do livro. Eu li hum, na versão aí em e-book Recomendo essa porque ela dá um contexto histórico, então isso é muito legal. Então, vamos lidar aqui também o contexto histórico. Qual é o contexto histórico da obra de Machado de Assis, O Alienista, que foi escrito em 1881? Uma coisa muito importante para se falar desse contexto histórico tem a ver com o positivismo. O positivismo de Augusto Conte. Inspirava muitos intelectuais no Brasil. O positivismo é a crença de que a filosofia e a teologia não são fontes confiáveis de conhecimento. Na realidade, seriam a infância da alma humana. O positivismo é a crença de que a ciência, a ciência natural, seria a única que de fato poderia prover conhecimento real. E você tinha de fato um avanço tecnológico que parecia confirmar a tese de Conte. Uma confiança cega nos poderes da ciência. Esse era o espírito da época, que também é mais ou menos o de hoje, né? Para o homem ignorante que se acha inteligente, que oh, a ciência diz, ele presta continência imediatamente. Então havia um desenvolvimento muito grande nas tecnologias naquela época, por isso muitas pessoas começaram a acreditar. Tá vendo? Não, não há mais limite. Limites para a ciência. Começaram a acreditar... Que tudo feito em nome da ciência seria uma coisa boa. O personagem principal do conto de Machado, o alienista, ele é a encarnação do espírito daquela época <laughs> e dessa época também, <laughs> da nossa época. O alienista ele acreditava no poder ilimitado da ciência. Ele tinha certeza absoluta de que ele iria definir todos os tipos de loucura e, inclusive, que ele iria encontrar o remédio para ela. Alienista. Alienista vem de alienado, ou seja, é um sinônimo de louco. O alienista, portanto, seria o psiquiatra ou o psicólogo. Apesar das diferenças, as duas acabam se misturando e Machado também as confunde em seu livro. Portanto, vamos tratar aqui elas de maneira junta mesmo, de maneiras, de maneira unida. Assim como eu também falo, acabo misturando um pouco lá no meu curso A Culpa do Meu Corpo. Tem as suas diferenças, mas elas se unem em, muito, em muitos pontos. O alienista é Simão Bacamarte. Alguém devoto da ciência. Sim, para ele a ciência é um Deus, é a vida dele. A ciência é o meu emprego único. Ele disse para o rei. Ele escolheu uma esposa feia e antipática, justamente para não correr o risco de perder o interesse pela ciência. Esses detalhes vocês têm que captar, gente. Esses detalhes é o, o autor está querendo comunicar alguma coisa. Que detalhe? Espetacular! Ele está dizendo, pare, preste atenção, isso aqui é uma, não é uma piada. Vocês pensam que é uma piada? É uma maneira que eu me utilizei para me comunicar com vocês. É um recurso genial do autor para mostrar. Esse cara ele amava, ele é casado com a ciência. A coisa que ele mais ama é a ciência. O objetivo do alienista era audacioso, estudar profundamente a loucura, os seus diversos graus. Classificar os casos, descobrir, enfim, a causa do fenômeno e o remédio universal. O manicômio, também chamado de Casa Verde. Ele criou um manicômio com o financiamento do governo e rapidamente o hospital ficou lotado e ele muito rico. E aqui Machado mostra o que nós sabemos há muito tempo: como que a ciência tem sido utilizada para enriquecimento ilícito, como tem, como tem, como há uma indústria da loucura, uma indústria da síndrome, uma indústria da doença mental. O alienista, ele queria demarcar o limite entre loucura e razão. E então ele disse: "A razão é o perfeito equilíbrio de todas as faculdades. Fora daí, insânia." Essa é a definição dele de loucura. Razão é o perfeito equilíbrio de todas as faculdades. Fora daí a gente tem a loucura, a ditadura. O alienista se torna extremamente poderoso na cidade. E como o critério para estabelecer o que é loucura e o que não é, o que é bom comportamento e o que não é bom comportamento, como tudo isso é subjetivo, o alienista passa a aprender todo mundo, todo mundo. Um homem chamado da Costa ele emprestava dinheiro sem cobrar juros. O alienista disse: isso é loucura. Onde já se viu isso? Ninguém faz isso. Prendeu o cara. Desafetos também eram presos. Se não temos um critério objetivo para dar um diagnóstico de loucura ou de TDAH, resta aquilo que o doutor falar. O doutor é a lei. É isso que Machado está mostrando. Não é exatamente isso que acontece hoje. Oh, pense, pense em um critério objetivo para demarcar o comportamento normal para o comportamento anormal. Eles não possuem. É, é totalmente subjetivo. Como o critério aqui do doutor? Quem tem. O pleno domínio das faculdades. Mas o que é isso? Hã? O que é ter o pleno domínio das faculdades? Defina. O que é isso? Como é subjetivo, o doutor é a lei. E assim, o doutor usa a sua autoridade, a sua, a ciência diz, para prender qualquer um. Inclusive os seus desafetos. Um homem fez um elogio à esposa do doutor. Três dias depois, xilindró no cara. O capítulo 5 do livro é intitulado O Terror. Alusão. Há o período de terror perpetrado lá na Revolução Francesa. Aquela desgraça que aquele professor seu maconheiro lá disse que foi muito legal. Lá na Revolução Francesa, em nome da liberdade, do que é justo, do que é bom, da fraternidade, da igualdade, se estabeleceu o terror. Aqui em O Alienista, em nome da ciência, estabeleceu-se o terror, a rebelião. O povo se rebelou. O despotismo científico complicava-se do espírito de ganância, ditadura. Em nome da ciência, com motivos financeiros. É isso que Machado está dizendo. Ditadura em nome da ciência, com motivos financeiros. O barbeiro lidera a rebelião e acaba assumindo a Câmara dos Vereadores. Mas uma reviravolta acontece e o alienista reassume o poder novamente. Primeira coisa que ele faz? Declara que o barbeiro é louco e o joga lá na Casa Verde, no manicômio. Dali em diante, tudo era loucura, diz Machado, pois não havia regra. Para a completa sanidade mental. Não havia regra. Se não há regra, se é subjetivo, todo mundo pode estar doente. Não é o que acontece hoje? O Machado escreveu isso em 1881. Seu gênio! <laughs> é a mesma coisa que acontece hoje. Não havia regra para a completa sanidade. Não há uma regra tangível. Objetiva, concreta. Não há. É subjetiva. É subjetiva, é vazia. Nesse sentido, todo mundo pode ser louco. Todo mundo tem TDAH, por que não? Todo mundo pode ter autismo, por que não? O negócio era tão doido que até a esposa do alienista foi presa. Qual era a doença? Ela gastava demais. Libertação da Casa Verde. O alienista estabelece novos critérios científicos, novos padrões para estabelecer o que é loucura. E com isso, a casa fica vazia. Antes, todo mundo era louco. Agora, ninguém mais é. E qual é o novo critério de loucura? Quem estiver no pleno equilíbrio de suas faculdades, é doido. <laughs> você tá bem demais? Não, não, não é possível porque todo mundo é um pouco doido. Então como assim você? Você tá muito perfeitinho. Isso é coisa de gente louca. Ele dá um cavalo de pau no navio, ele muda completamente. Antes, loucura era não ter as capacidades mentais saudáveis. Agora, é o contrário. Você tá bem? <laughs> então você é louco. Afinal, o normal é ser anormal. Este é o novo critério. Mas... As prisões voltaram a acontecer. Entretanto, agora, com mais critério. Com mais critério. Os diagnósticos parecem ser mais criteriosos. Tem tudo a ver com a história da psiquiatria. Eu, mostro, eu conto isso na minha série sobre psicologia e também no meu curso A Culpa é do Meu Corpo. E eu conto um pouquinho o um relato do próprio Alan Francis, que dirigiu o DSM-4. Ele narra no seu livro Voltando ao Normal que a psiquiatria e a psicologia foram considerados charlatanismo. Mas aí chegou um tempo que começaram a dar diagnósticos mais precisos. Como? Por meio de votação. É, tá lá no capítulo 2 do livro dele. O alienista avança um pouco mais no seu critério diagnóstico e chega ao ponto de dizer que a virtude era uma doença. Cada beleza moral ou mental era atacada no ponto em que a perfeição parecia mais sólida e o efeito era certo. E aí, o alienista teve um problema. Se uma pessoa totalmente equilibrada era louca, o alienista, julgava ele, era totalmente equilibrado? Logo, ele era doido. Desse modo, uma das frases finais do livro é esta aqui, ó. Alguns chegam ao ponto de conjeturar que nunca houve outro louco além dele em Itaguaí, que era a cidadezinha lá do interior do Rio de Janeiro onde o alienista estava. O único doido era o doutor, casado com a ciência, amante da ciência. Ele era o único doido na cidade. É o que eu acho também. A psiquiatria e a psicologia são os únicos loucos. Neste mundo, algumas aplicações aí da história de Machado de Assis. Primeira, é mentira que a ciência pode resolver todos os problemas humanos. Quando ela acha que o faz, ela se torna ditatorial. Pandemia, um exemplo. Quem nos prendeu em casa? Hum? Quem nos obrigou a tomar as picadinhas, que hoje já se sabe são prejudiciais? Eu lembro que estava falando com meu amigo Pastor Ayrton, um abração para ele. ele. E eu falando, pastor, mas tem algum estudo sobre. mostrando que as picadinhas são perigosas, trazem sérios problemas? Sim, já. Já. Já se sabe disso. Mas não chega aqui as informações, né? Mas é isso. Mas quem fez isso? Quem nos obrigou a tomar as 20 mil doses? Hum? A ciência. E quem questionasse a ciência? É doido? Quem pode questionar a ciência? Hum? Segunda grande lição. A total falta de critério científico na psiquiatria e na psicologia. Primeiro, o alienista diz: loucura é desequilíbrio das faculdades. Depois, é o oposto. Loucura é o equilíbrio das faculdades, o que leva, inclusive, o doutor para o manicômio. Deixe-me mostrar para você isso na história da psiquiatria e da psicologia. Homossexualismo era doença. Não é mais. <laughs> Agora está virando doença ser heterossexual. Qual foi o critério científico? Que colocava como doença? Não existia, porque não é doença. É pecado. Qual o critério científico que tirou o homossexualismo da classificação de doença? Nenhum também. Não tinha critério científico para colocar como doença, não tem critério científico para tirar de lá. É simplesmente uma decisão política, como eu mostro no meu curso A Culpa do Meu Corpo. Os critérios para definir o que é TDAH, autismo, como explica Alem Francis no DSM, no seu livro Voltando ao Normal, falando do DSM4. Votação. Não tem critério científico. É votação. Ou seja, é na base da autoridade. É na ditadura mesmo. É tipo assim: somos a ciência, rapaz. Cala a boca! Quem é você? É tipo alienista. Não tinha critério objetivo, não tinha nada. É aquilo que ele falava. Como no livro, quem questionava o cientista era preso. Hoje, quem questiona a ciência é jogado no ostracismo, é ameaçado com prisão o tempo todo, como eu, que fui processado processado por questionar a psicologia. Como Machado questionou em 1881. Ele questionou, chamando a psiquiatria de ditadura. Nada mudou. Terceira lição: o uso da força e o enriquecimento em nome da ciência. O alienista ele ficou rico e se utilizou da força para aprender quem ele queria aprender. A psiquiatria é a única organização no mundo que pode prender alguém sem apresentar prova, sem que a pessoa tenha cometido crime. Se o doutor ele alegar que você é doido, que você põe a sociedade em risco, você pode ser preso. No livro A Fabricação da Loucura, o psiquiatra Thomas Sass diz que a crença em doença mental é falsa e imoral e utilizada apenas pela sociedade. Para se livrar dos indesejados, os manicômios surgiram assim, explica o psiquiatra. No documentário Psiquiatria: Indústria da Morte, o Dr. Lee Coleman disse: "As raízes da psiquiatria têm a ver com controle, como alienista, poder e separação de certos grupos incômodos, como, por exemplo, no livro, aquele que questionava o doutor ia para cadeia, aquele que elogiava a esposa do doutor ia para cadeia. Os manicômios, quando surgiram, ainda é assim, é um, é um armazém." Para os considerados loucos. E lá eles eram chicoteados, torturados, sem nenhuma cura. Mas, como alegava curar e gerava muito dinheiro, houve uma expansão dos manicômios, diz, afirma o psiquiatra Thomas Sass. O doutor André School explica que no século XIX é quando se persuade o Estado a cobrar impostos para criar manicômios, bem na época ali em que Machado está escrevendo, 1881. Os diretores desses hospitais lucravam horrores, mas eles precisavam dar um ar científico para o negócio. Assim, diziam que as pessoas sofriam de alguma desordem emocional que tinha alguma questão física. Para dizer, tá vendo que é uma questão de doença? Então é que a gente, a gente nós somos os doutores. E aí, como vários doutores do documentário Psiquiatria e Indústria da Morte explicam, para dar crédito às suas práticas, eles disfarçavam com linguagem médica. Não é exatamente o que vemos no Alienista, não é exatamente o que vemos hoje, não é? Não pode questionar a psiquiatria e a psicologia, que eles se ameaçam você de prisão, o tempo todo me ameaçam. Eu não tô nem aí para vocês, porque vocês são loucos. E essa é a quarta lição do livro de Machado. Os únicos loucos são os doutores diz Machado. A única doida é a psicologia. É isso mesmo. Vocês podem me jogar na casa verde, não tô nem aí. Isso não altera o fato de que vocês são loucos.